pessoal, eu tô organizando aqui, que eu vou ir pra roça. Tô lavando as vasilhas correndo, que meu irmão já tá indo. A Vitória tá ali. Eu vou só vestir uma calcinha nela. Agora é 7 da manhã. E se tiver jeito, eu vou gravar lá. Não sei se vai dar pra me entrar na piscina da Vitória. Hoje o sol tá bem quente, né? Pelo jeito. Daí eu entro com ela. Aí eu mostro pra vocês. Vai lá que corre. A Duquesa não vai hoje, nem a Ana Cristina não sai pra comer. Aí eu vou lavar correndo aqui e vou com a Vitória pra fora já. Não vou nem passar muito bom, viu? Não vai dar tempo. Só tô lavando porque é hora pra eu chegar. Talvez não dá tempo de eu lavar porque eu tenho reunião hoje. É isso aí, sabe como é que é. E a Ana Cristina tem faculdade hoje, então hoje não dá pra ela me ajudar também. Mamãe já vai, viu, Vi? Lavou na última já e tem a negócio do airfryer. Me fala o que vocês estão achando dos meus vídeos. Essa aqui é qual? Qual? Essa? Amo. Não. Amo, é você que é boizinho, é? Eu nem sei se é ela ou se é ele. Você é boizinho, é? Gente. Oba. Ai, nem, gente, que baveja. Oi, Chiquinha. Que amorosa da minha vida, gente. Oi. Aí, esse daqui é a Vai tentando conversar com os bichinhos aqui, gente. Ai, Nini, tá de burro? Eles vão decorando, minha filha. Falta pouco falar. Cadê a amorosa da minha vida? Cadê a pitanga? Ô, pitanga. Pitanga, vem aqui, pitanga. Vem. Pitanga, hein, hein, hein. Que é isso? Você chama levar agora, hein? Vai. Pitanga. Pitanga. Vai, Pitão. Ô, mudeja. Vai, Pitão. É pititica. Vai, Pitão. Eu não animo a pisar no meu pé, não. Se é pisar, eu grito. Ah, não, né? A molhosa. Cadê a minha molhosa? Será que é ela que é a mansinha que deixa a gente conversar com ela? Esse neném. Ela tá com... A senhora chegou aí, ela sabe. Ela não tá com muita prosa, não. Ela tá com medo. Vocês estão com medo? Amorosa, e cadê a amorosa da minha vida? Gente, ô, modéstia, a mulher que esse gente, eles vão te jogar no meio dessas bosta aí, Rafaela. Eles vão te jogar no meio da bosta.
Faz isso não, Zá. Tadinha, vai ficar com medo. Eu só não sou boa pra acender o fogo. Mas, gente, tá ficando uma delícia, você não tem a noção. O ruim aqui é só os mosquitos, né? Mas já já passa. Aí depois eu vou pegar um pouquinho de cebolinha aqui, ó. Pra me pôr no frango. Olha lá, gente. A forgança, olha os gatos. A gata que fica. Bom, ai, lainha caindo aqui, gente. É. Deixa eu ver aqui. Olha que beleza. Você é forgado, hein? Ah. Meu irmão tá ali ajudando meu pai. Ali os mamão. Quer dizer, o pé de mamão aqui não tem mamão. Eu vou lá te ajudar. O quê? Ah. Aqui eu peguei a cebolinha, ó. Agora eu vou lá pular dentro. Deixar vocês aqui. Eu tô sem tripé, então vai ser improvisado. Até dá sentir o cheiro, já tá bom, gente. Tá me dando fome, vocês acreditam? Aí. Olha o jeito que tá ficando. Aqui o arroz. Comida feita. Na fornalha é outra coisa. Eu gosto mais de você. Vai, ela não sabe desse. Ei, Luna! Ai, gente! Ai, meu Deus do céu. É a carrocinha, é? A carinha dela, mais boa. Oi, gente.
Esses mosquitos, gente. Estão com quem, tio? Hã? Os mosquitos. Hã? Gente, eu pisando na gata e ela nem tinha um. Aí, quase pisei. Agora é saiu. Aqui, terminei de limpar aqui, ó. Passei um pouquinho de negócio aqui. Tava um mosquiteiro aqui, até saiu. Eu limpei essa mesa. Aí, ó, tá vendo? Nem mostrei, eu sei, senão ia ficar muito grande. Limpei aqui. Limpei o fogão. Ó. E as vazias. Tudo limpinho. Graças a Deus. Eu tô aqui na roça, gente, que ventinho mais bom. Meu irmão veio aqui, aí eu resolvi vir com eles. Eu ia viver, a Cristina não veio não. Aí, mas tá um ventinho mais bom mesmo. O sol que tá quente, né? Mas pensa num vento mais bom.